Olha, foi condenado em primeira instância o jovem de 23 anos, que foi preso suspeito de abusar sexualmente de um adolescente autista. Pia, que bicho, cara de pau! De acordo com relatos dos pais, o suspeito era muito próximo da família. Pô, meu, quer dizer, era próximo, adquiriu a confiança pra pegar, né, meu compadre? Ô, Rubem Júnior aqui, na tela, bonitão. Estou lá, doutor Caio César, que atuou como assistente de acusação justamente desse jovem de 23 anos, suspeito de abusar sexualmente de uma criança autista de 14 anos de idade. Como é que acontecia esse fato? Os pais da criança, eles iam estudar na faculdade à noite e esse jovem era incumbido de cuidar dessa criança. Só que aí a família começou a notar o comportamento da criança em relação ao suspeito. Foi aí que eles puseram câmera de segurança e finalmente descobriram que a criança estava sendo abusada. Doutor Caio César, justiça foi feita, né, neste caso. E como é que a assistente da acusação viu digamos assim, a condenação do suspeito? A condenação era esperada, né? Não podem ser dadas muitas informações a respeito desse processo, porque ele corre em segredo de justiça, mas a família recebeu com certo alívio e, em razão dessa cobrança e da própria sociedade por uma resposta do Poder Judiciário, é importante adiantar que, em primeira instância, ele foi, sim, condenado já a 12 anos de reclusão, né, em razão da comprovação do crime de estupro de vulnerável. O doutor, esses 12 anos estará em regime fechado e ele poderá recorrer ainda dessa decisão em primeira instância? Ele recorre, ele tem o direito de recorrer dessa prisão, inclusive em liberdade, por quê? Porque o cumprimento da pena inicia após o trânsito em julgado. Então, ele ainda tem o direito a um recurso. Na nossa avaliação, as chances de reversão dessa decisão são pequenas e a família permanece atenta e vigilante a esse fato. Obviamente, essa condenação em primeira instância, com uma certa agilidade em razão do tempo, a gente pode afirmar isso sim, dá sim um certo alívio, embora não apague toda a dor e todo o sofrimento que esse crime causou na família e a revolta que se causou à sociedade também, obviamente. O doutor Caio César, mas ele mesmo aí condenado, mas em liberdade, há algumas cautelares impostas a ele a serem cumpridas em relação tanto à vítima quanto à família, né? As medidas cautelares, elas foram decretadas no curso do processo. Agora a gente já tem uma sentença, né? A gente já tem um anúncio de uma condenação. Agora é um direito dele e de qualquer pessoa recorrer das decisões do Poder Judiciário. Embora a decisão tenha sido uma decisão tecnicamente bem fundamentada e ágil, como eu disse a você. Você me perguntou a respeito do cumprimento de pena. O regime de pena é sim iniciado no regime fechado. E a depender do tempo e do comportamento dele e de outras variantes, ele pode progredir de regime, que é um direito que qualquer cidadão tem, né? Perfeito. Doutor Caio, muito obrigado aí pela gentileza de nos esclarecer sobre esse fato e fique à vontade para algo mais. Não, um pequeno registro a respeito da coragem da família, né, que enfrentou esse fato com muita dignidade, né, em nenhum momento buscou um caminho ilegítimo, buscou sempre a justiça, não buscou a violência, não buscou nenhum caminho fora da lei e teve coragem de expor essa situação que acontecia no seio familiar dentro da residência, né, e isso que sirva também de estímulo às outras pessoas que sofrem algum tipo de violência, né, denunciem e acreditem na justiça. Pois é, cara, não pode... Era amigo da família, né? Amigo da família. Aí.